Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Aqui o vídeo no canal ensinando pro meu amigo como fazer vídeo de DC2, de animação até colocar voz. Antes, vou falar para ele. Se você não prestar atenção, gente, vocês não vai saber como fazer animação. Vocês vão fazer animação bem estranha, bem vai no sentido e vai dar dislike. É melhor fazer uma animação bem linda para todo mundo deixar o like. Tá bom? Presta atenção para você saber de fazer animação. Ok? Então, clica aqui em inserir. Pega qualquer que quiser no pack. Antes, vou escolher o Cartoon Cat. Pega um braço, no primeiro braço, pega o corpo, pega a mão, está aí. Presta atenção, gente, senão vocês não saber. Aqui. E, gente, para de ver Brainrot para você saber fazer animação. Se você ver Brainrot o dia todo, vocês não vão saber fazer animação, hein? Então, presta atenção e abaixa o Capcut e DC2. E pega lá do adicionar áudio e visual aqui. Aqui. Pega adicionar e bota o fundo qualquer quiser. Antes vou escolher esse daí. Vá lá para baixo. Pronto. É só clicar no esse daí. Velocidade de animação normal. Tá 24. Se colocar 24, a animação vai ficar feia. Tem que ser linda. Você tem tá aí. E o que quiser, pode no interpolation. Significa que vai ficar 2D. Pronto. Aqui é uma clicação para deixar maior. Fazer assim. Para você fazer isso, para chegar ao braço dele, é só me copiem. Primeiro, olha como visual. Apague esses daí. Prontinho. É só esticar o braço dele.
Pronto. Porque veio anúncio, me desculpe, gente. Porque eu fiz um vídeo bem ruim. Não, ele tem que ser virado aqui, não? Isso. Fazer ele virado aqui. Pronto. É só ele virado assim. Ou pode aumentar o braço dele ou esticar o braço dele. Não se aumentar o braço dele, tá parecendo que ele tá chegando o braço. Então, bora lá. É só fazer ele isso. E faz ele esticando o braço de volta. Dele de volta.
Olha, como que eu fiz isso? Deixa eu explicar. Só tô esperando você. Ó, tá pronto? Então, vá lá no editar unidade e vá na cabeças e vai estados e tem dois bonequinhos, um invisível, outro normal, e vai fazer as caras dele qualquer quiser, né? Vai nessa cara, ok? Então, agora é o próximo. Olha como ficou o visual. Olha, desculpa, gente, que eu tô pausado aí. É só exportar e salvar como vídeo e colocar nesse botão aqui. Clica. Clicou? Então espera seu vídeo para ir. Então vamos lá. Para você ter a vídeo do CapCut, você tem que ir abaixar o CapCut. Por quê? Quando você não tem CapCut, senão você não vai, o seu vídeo não vai ficar mais lindo, hein? Você tem que baixar CapCut e do nada você não tem CapCut. Abaixa logo, ou senão não vou fazer mais vídeo de tutorial para te ajudar. Tá bom? Dá uma pausa aí e abaixa o CapCut na Play Store e clica na CapCut e bota o que quiser nessa coisa. Ok? Bora lá. Para você clicar no vídeo, é só clicar na bolinha branca e preta. E adicionar. Pronto. Quando você tá aqui, editar imagem, olha como que é o visual. Quando você quer que ele cancelasse o CapCut, o oficial, deleta. Ou não quer, tá bom? Clica lado do editar, o texto é áudio. Clica em sons. Pronto. Para você, eu tenho várias vozes. Você não tem? Clica extrair. Clica em colocar. Clica qualquer que quiser no seu vídeo. Primeiro você tem que gravar você tem que gravar um vídeo no YouTube, aquele vídeo de sons, effect, tá bom? E você tem que baixar os sons e effects para deixar. Primeiro você tem que deixar o like e se inscrever. Não, primeiro você tem que deixar o like para ter inscritos para
meu canal ficar famoso. Deixou o like? Tá bom. Encontrei esse vídeo. Agora eu vou extrair e adicionar o áudio. Pronto. Olha. Clica no sinal de mais. Gente, eu tô esperando você gravar um vídeo no YouTube. Para gravar um vídeo, não precisa postar no YouTube. Não pode postar no YouTube, senão eles vão dar dislike, hein? Primeiro você tem que fazer o vídeo no YouTube. Primeiro você tem que fazer o vídeo no YouTube. Não, primeiro você tem que gravar um vídeo no YouTube. Um vídeo que é aquele escreve som de cá, pode colocar som de explotar, pode colocar de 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 Minecraft, de som de terror, pode colocar qualquer que quiser. Olha. E pode colocar de gravar. Mano. Gente, quando que eu tô vendo o tutorial, é para você ensinar para você... Por que eu tô fazendo tutorial? Para você gravar seus vídeos e... É para você gravar os seus vídeos, mas a animação linda com voz, tá bom? Para o seu canal, para ter 1000 inscritos, para fazer assim, tchá, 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 e fazer tuk, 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 e parar de fazer vídeo de brain rot que você não vai saber, tá bom? Porque eu não gosto mais de brain rot, e não faz isso. Você tá fazendo animação bem feia, assim, tchá, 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 todo mundo deixar mais de like, que você é uma criança, tá bom? Para você colocar, inscreva-se no canal.
Pronto. Criou? Então, para você quando que você quer postar o vídeo ou não quer, é só exportar e espera o vídeo um pouquinho pra lançar. Foi? Então, que é no WhatsApp ou no YouTube, ou no Instagram, Facebook, ou que é um monte de coisa aqui. Quando você quer postar, aqui o vídeo para você ver como o visual. Tá bom? Então, tchau, beijo. Até com Deus. Tá bom? Foi o que você conseguiu fazer? Então, tá bom. Então, beijo. Até com Deus. Vou fazer mais vídeo de tutorial como fazer mod de Melo Playground. Tá bom? Beijo. É só depois. Vou fazer outros vídeos de sem tutorial e tutorial de fazer animação de DC2, tá? Tchau. Quando você gosta de Cartoon Cat, Bill Cipher, Gravity Falls ou Trevor Henderson, então deixa o like. Tá bom? Então beijo.